E dá pra entender que nesse filme, ou no universo de carros, teve uma Segunda Guerra Mundial. Não só isso, mas se teve uma Segunda Guerra, teve um carro Hitler. Eu vou dar um tempo para você engolir isso. Teve um carro Hitler em um filme da Pixar. E eu não vou nem mencionar o tipo de coisa que aconteceu durante a guerra e como o mundo mudou por causa dela. Porém, uma coisa é certa, se teve uma guerra, cristianismo é uma coisa nesse universo. Como eu sei disso? Porque no primeiro filme é possível ver o carro Papa na plateia. Então, teve um carro Hitler. Cristianismo é uma coisa nesse universo. Cristianismo... Papa...